Hoje resolvi jogar Titanic no Roblox. Espero que gostem. Está lagando muito. Vamos na frente, meu irmão. Vai logo, NPC do Riblix. Ei! Vamos fazer aquela cena de amor. Na verdade, nem amor eu tenho. Mas só bora. Eu vou cair muito, mano. Estou bugado. Chão invisível. Agora sim. O chão continua invisível. Mas ok. Meus Deus, que cena é essa? Até agora estou de boa, na lago. Esquece. Onu. Ah. Por que eu pulei, mano? Agora já era. Like para parte 2. Deu muito trabalho de fazer.